Humilde,
Deus, tudo bem? Esther, faz Deus. Hino 349. Hoje, tá bom, irmãos? Então... Irmão, esse hinário não tem mais de 450 hinos, tá bom? Hinário 4 é esse. Amém, irmã Elisa? Amém, irmão de Recife.
911.
o mais grato a ti. Santificado em Cristo Jesus, por seu Espírito e seu amor, ando na sua justiça e luz, e neste mundo serei O hino 1 já foi tocado, irmão. Você pode chamar outro hino. Pode ser? 360. Yeah.
236. Esse foi o primeiro hino que eu aprendi a tocar no órgão. 236. Nário 4, irmão. Nário 4 esse. Tá bom? Nário 4. Grande é o Senhor, Rei da Glória. Próximo hino, 128, tá bom? E 190 também. Deus abençoe. Amém, irmã Vanessa? Glória a Jesus. Som de... é parecido, né, com sax barítono. O órgão não consegue repetir, reproduzir um som com tanta fidelidade, talvez como um teclado, mas vamos tentar ver se sai alguma coisa. Tempo que eu não cantava.
Deus abençoe o irmão que pediu, viu? 128. E no 128. Eu não gostei muito dessa versão desse hinário, né? Do hinário 5, mas... fazer o quê, né? Boa noite, paz Deus. Hino 91. Acho que é 49, não tenho certeza. Nada.
E no 24. Bonito esse hino. Amém, irmão Jailson. É Jailson. Deus abençoe, de Couto Magalhães. Deus abençoe, meu irmão. Testemunhas verdades nós somos do que Cristo em nós operou. Maldosos outrora nós fomos, mas por seu poder nos transformou. Cristo nos transformou. Passagens que viram indo de ponta cabeça. Perdoa os erros. Vozinha? Foi deitar já? Eu gosto de tocar hinos que não cantam na igreja, geralmente. Comecei a aprender violino e parei, irmã. Eu não sei nem como é que pega, mas eu consigo tirar alguns hinos. Desafinado, mas sai. Dá pra tocar. Eu não tenho em casa instrumento. Esses dias de um casamento, eu toquei violino, mas só pra brincar ali com a mocidade. Sai os hinos, né? Violoncelo também, mas não sirvo pra músico. Amém. O hino 375. Lembrando que eu tô com o inário 4 aqui, tá bom? Então é o findar a jornada. Vou virar a câmera pros irmãos ver. Pera aí. Aí, ó.
Tem que explicar português. 375. Vozinha, vem cantar. A avó gritou do quarto. Oi! Próximo hino 7, então, tá bom, irmã Valdirene? Deus abençoe, irmão Jaison. Hino 322. Ai, ai, 322. Glória a Deus, Senhor Jesus. Santo, Santo, Santo.
4. Não existe servo inútil nesse cenário. Tá bom? Nossa, Rosinha. Toma aquele xarope. Tem ainda? Meu Deus. A vó não tinha tosse até agora. Jesus amado. Eu posso tocar o 260, mas é outro hino, tá bom, irmã? É o hinário 4. Já subiu o tom. Não precisa pedir perdão, não. Eu vou tocar o 260, então, desse cenário. Toma um golinho de água, vó. Meu Deus, avó. Jesus amado. Hino 260, hinário 4.
7. Amém, irmã de Campinas. Thank you.
Rosinha, eu vou salvar esse som pra senhora fazer meia hora. Meia hora? É, esse som aqui pra meia hora. Dois, três, dois. Quem não quer? Manhã bem alegre. É, teve uma irmã que pediu hino 1. É, já foi tocado, minha irmã. Então, se ela puder pedir outro hino, se não tiver problema, pode ser? Cecília, paz Deus. Hino, meu Deus, alguém pediu um hino aqui, eu perdi já. É, 264. Sempre forças, o meu bom salvador.
pastor, irmã. Glória a Jesus. Jesus amado. Hino 257. Venha Jesus, alma errante, ir eu sumo pastor, nele acharás a graça abundante, a vida e o amor. Venha Jesus, alma aos irmãos que estão entrando agora, e o hinário vai só até 450, tá bom? Venha Jesus, alma aflita, vem aos pés do Senhor. Desse cenário, porque faz a gente cantar hinos que não são cantados na igreja, né? Glória a Deus, glória a Jesus. Hino 242. Eu acho difícil esse hino também. Ah, irmã Marlene, não, a irmã pode pedir um hino, pode pedir outro, tá bom, irmã? 242. Aleluia, aleluia, aleluia.
muito adequado cantar um hino de funeral. Nós estamos tão contentes, louvando a Deus, né? Cantar um hino tão triste hoje. Glória a Deus, glória a Jesus. 398 é um hino de funeral, irmão, tá bom? Glória a Deus. Glória a Jesus. Toda... Irmã Marta, o hino 411 é hino de jovens nesse cenário aqui. É as crianças boas, nós já cantamos. Glória pode ser o 412? Toda a glória a Jesus, toda honra a Jesus, todo império a Vozinha. Glória a Deus. Aleluia. Esse virou hino, né? Ah, começou o nariz já. Eita.
122. Nossa, tô sem voz já. Jesus. Depois do 210, tá bom, irmã? Eu acho que o 247 já foi. É tudo entreguemos a Cristo Jesus. Já foi esse, irmã. Ai, Jesus amado. Glória a Jesus. Ter cantado na igreja ele. Lembra, vozinha? E no 433. Glória a Deus.